Eu fiquei de boa, fiquei quieto, falei, não vou puxar assunto. Aí o senhor João virou a esquina assim, parou no farol. Aí ele falou assim, rapaz, vindo pra cá, quase matei um cara. Oi, eu vim falar de um bagulho aqui que tá chatão já, na real, né? Esse bagulho de cultura do cancelamento já tá chato, né? A gente já percebeu que isso aí é ruim, não leva ninguém a lugar nenhum, né? Tô até escrevendo umas piadas aqui pra tentar entender o que que tá acontecendo com os motoristas de Uber. Porque... Porque... Mas vai aplaudir ou não vai? Só se resolve aí que eu preciso continuar aqui o teu tempo. Caralho, bicho. Você quer sair sexta-noite? Aí tem que abrir o aplicativo depois do almoço. Né? Na quinta já, porque aí dá tempo. Né? De todos aceitar, cancelar. Até uma alma desesperada o suficiente aceitar e falar, não, eu vou levar esse fudido aqui, que ele já tomou 15 cancelamentos na cara dele. Ai, ai. Vou te falar, viu? Nesse ponto eu queria bem... Eu gosto da Uber, eu gosto de verdade de andar assim. Mas nesse ponto eu queria que a Uber fosse um pouco mais igual a NET, assim, que é impossível de cancelar. Não, eu tô falando porque da última vez que eu precisei cancelar alguma coisa na NET, eu liguei lá e eu não só não cancelei, como eu assinei o Premier por 3 meses com 50% de desconto. Porque eles têm a lábia, né? Eles têm um negócio, né, de ir comendo o teu cérebro, não tem? E aí você fica sem ação, que eles vão falando tão rápido e você não entende. Você só vai falando tá. Você aceita? Sim, aceito. Claro, claro que como eu vou falar, não. Eu sei, óbvio. Sim, Telecine também. Premiere, por favor. Fox, eu quero. Ai, ai. A nossa pontualidade tá na mão dos caras, bicho. Dos motoristas de aplicativo. E eu tô achando isso ótimo, porque eu sou péssimo com horário. Então eu tô andando cada vez mais de Uber, porque aí eu não me atraso mais. Eu chego meia hora atrasado, aí eu falo, não tô atrasado. 3 cancelamentos. Aí o cara, deixa eu ver. Você fala, não, você não confia nos seus amigos, porra? Que negócio é esse? Amizade abusiva é essa que você quer olhar meu celular? E aí eu tô nessa agora, e eu acho que a Uber devia mudar o slogan, que o slogan da Uber, pra quem não sabe, é seu motorista particular. Eu acho que eles deviam atualizar pra seu motorista particular pediu demissão e foda-se. Se vira aí agora você, entendeu? Eu acho, eu tô gostando de andar porque o lance de andar de motorista de aplicativo, assim, de andar com aplicativo é legal porque os caras, os motoristas, são fontes inesgotáveis de histórias e isso pra minha profissão é ótimo. Então, antes da pandemia, até em 2019, eu tava indo pro aeroporto de Guarulhos, 6:30 da manhã, num Corsa. A informação do Corsa vai fazer sentido. Confia em mim, eu já sei o final da história, vocês não sabem ainda. Confia. Só vamos. Aí tava nós lá, eu lá e o cara, tal. E aí sabe quando você tá meio sonolento, você tá meio, pá, pô, 6:30 da manhã. Aí do nada o cara me solta assim, ó. Rapaz, morei 10 anos em Londres, voltei ano passado pro Brasil pra trampar. Eu falei, que decisão correta, hein, meu amigo? Olha, meus parabéns, viu? Que é o caminho natural, né? Londres, foda-se, eu quero é Guarulhos. É lá que eu quero estar, entendeu? Aí eu falei, tá, mas você voltou pra trampar mesmo, mas você morou 10 anos lá. Ele falou, 10 anos. Eu falei, mas e aí, o dinheiro que você ganhou nesses 10 anos morando lá? Ele falou, investi tudo no Brasil. Eu falei, outra decisão correta, meu amigo. Me dá teu telefone, quando eu tiver em dúvida sobre o que fazer, eu vou te ligar pra perguntar a sua opinião. Que... Você só toma as melhores decisões. Aí eu falei, 10 anos de Londres, investiu tudo no Brasil. Ele falou, investiu. Eu falei, isso tudo te rendeu um Corsa. Aí ele falou 2012, eu falei, agora sim, agora sim, agora me convenceu, porra, 2012, Corsinha Classic, motor MPFI, faz 38 km com litro, parece uma moto a porra do carro. E nessas andanças por aí, de Uber pra lá e pra cá, a gente acaba andando com várias pessoas de diferentes tipos, formações e tal. Eu já andei, por exemplo, com engenheiro, já andei com professor, e essa semana agora eu andei com um psicopata. Não, eu vou contar a história pra vocês, ver se não é. Eu chamei o Uber, tava lá, fulano de tal, seu João, sei lá, vamos dar o nome de seu João, era seu João. Aí seu João tá lá, 6 minutos de distância, terminando outra viagem. Aí beleza, fiquei esperando seu João.
Seu João chegou, vi que ele tinha 5 estrelas, falei, ótimo, seu João maravilhoso, tava num carrão, né, um Sandero, porra. De um Corsinha pro Sandero já é uma evolução, né? Aí tava lá, tal, entrei, aí eu achei que o clima tava meio esquisito, porque eu dei o boa noite e o seu João me respondeu meio atravessado. Porque os motoristas, geralmente, os motoristas, eles são muito bem educados, né? Até porque você tá pagando por esse serviço. Ele vai receber ali R$7, né? Assim, o mínimo que ele pode fazer com essa fortuna que eu tô dando pra ele é me dar uma boa noite. Né? R$7, que na verdade, pra mão dele, vai meio 4, assim. Então, assim, tô dando meio ali de gasolina, ele não vai me dar nenhum boa noite? Como assim? Aí eu entrei e falei, aí ele falou meio atravessado, eu falei, bom, não quer papo. Fiquei tranquilo e achei até meio bom, né? Porque às vezes a gente só quer ficar um pouco, né? Pensando na vida, enquanto tudo tá dando errado. Era só um desabafo. Vamos lá. Aí eu fiquei de boa, fiquei quieto, falei, não vou puxar assunto. Aí o seu João virou a esquina assim, parou no farol. Aí ele falou assim, rapaz, vindo pra cá, quase matei um cara. E tava parado no farol. Eu falei, desço ou não desço? Agora é a hora, né? Mas e se eu descer? Será que hoje ainda eu consigo outro? Não sei. Talvez seja melhor ficar aqui. Em segurança. Ou quase isso. Aí não desci. Aí eu abri o farol, saiu, eu fiquei quieto. Ele falou, oi? Eu falei, opa. Eu falei, eu não ouvi. Ele falou, vindo pra cá quase matei um cara. Aí eu falei, mas a vontade já passou? Ou é a minha última viagem de Uber? De todas. Aí ele falou, não, eu falei, mas o que que aconteceu, né? Aí ele falou, meu, eu tava indo aqui, tava uns 10 minutos daqui, uns 2 quilômetros, vindo aqui, ó, na faixa da direita, o filho da puta não me parou aqui, abriu a porta e saiu do carro. Eu falei, as pessoas e essas vontades dela, né? Estacionar o carro e querer sair do carro depois. É foda, né, seu João? O pessoal não tem mais respeito mesmo pelo idoso, né? Difícil, seu João. Aí eu falei, mas e aí, seu João? Ele falou, aí que eu desviei, né? Por quê? Eu ia dar no meio dele. Eu tava até pensando que eu ia falar pra polícia. Aí eu falei, ô, seu João, calma, querido. Que porra de velho criminoso do caralho. Não, vou te chamar de seu João de Deus daqui a pouco, porque queria só cometer um crime, assim, só... Pô. Aí continuei com o seu João, aí ele foi falando pra mim, que o cara abriu a porta, ele falou que ia falar pra polícia, ele falou, não, eu pensei em falar pra polícia aqui. Aí eu falei, mas o que que o senhor ia falar? Que a culpa foi dele, porque ele desceu do carro sem olhar. Aí eu falei, concordo, seu João, é isso mesmo. Eu falei, eu quero ver até onde vai isso agora. Aí eu falei, e aí? Aí ele falou, não, porque aí depois ia pra delegacia, chegar lá pro delegado, e eu ia falar a mesma coisa que eu falei pro policial, eu ia falar pro delegado. Eu falei, tá certinho, seu João, é isso. Não muda a versão que dá uma merda do caralho, seu João. Mantém. Só tá certíssimo. Aí ele começou a contar essa puta história e aí depois eu lembrei que o quê? Isso não aconteceu. E esse velho tava com isso na cabeça. Como que há 10 minutos atrás ele quase atropelou uma pessoa e agora ele tem até o que ele vai falar pro delegado? Essa história tá há muito tempo na cabeça desse homem. Ele tá querendo realizar esse sonho, mas não é de hoje. E aí, no final da viagem, ele falou pra mim assim, viu, não esquece de me avaliar com 5 estrelas lá. Eu falei, com toda certeza, seu João. E vou avaliar aqui na tua frente ainda. Olha aqui, porque eu não sou trouxa. Vai que eu desço do carro e só dá a ré. Aqui, ó. Na tua frente, seu João. Tá aqui, ó, 5 estrelas. O senhor já é 5 estrelas. Parabéns aqui, ó, na Uber e no GTA. Parabéns. Eu vou ficando por aqui, obrigado.